Olá, meus amigos queridos, pessoas que a gente aprecia tanto quando vem no nosso canal nos fazer uma visita. Eu quero mostrar uma coisa para vocês. Essa construção aqui, bem antiga mesmo, atrás dessa casa, porque aqui na frente era desse lado de cá, tinha um rapaz que fazia ternos, confeccionava roupa. Depois eu não me lembro mais o que era aqui. Eu sei que nessa parte aqui, mais escura, na cor cinza, era uma barbearia onde eu, quando criança, engraxava sapatos. E na época o barbeiro era o senhor Paulo. E a Madalena morou no fundo dessa casa aqui, né? Ela vai até lá em cima, como vocês podem ver. Até ali, ó. E a Madalena morava no fundo dessa casa quando era criança. Aqui morava o senhor João, que depois ele ganhou para prefeito e teve o apelido de João Mandioca. Uma pessoa muito querida. Eu acho que ele deve, ser vivo ainda, não tenho certeza não. Mas se não for vivo. Acho que é assim. É, se não for vivo. Morreu o Jalão, né? É, morreu o Jalão. A pombinha, tá vendo? A pombinha tomando banho aqui, ó. Entendeu, gente? Então aqui Madalena morou nesse fundo quando criança. Madalena viu uma pombinha ali, eu não tinha visto não, mas eu vou focar ela então ali, ó. Tomando uma fresca. Belezinha. E aí, tem saudade desse lugar, Madalena? Mais ou menos. Mais ou menos? Mais pra mais ou mais pra menos? Ah, mais pra menos. Tem mais saudade da escola. É, você foi praticamente... Da escola tem saudade. Morou muito aqui tempo aqui eu fiquei lá? Pouco tempo, né? É, de fato. Eu tenho poucas lembranças daqui. Mas da escola, o coração chega a dói. Oh, meus queridos amigos, mais precisamente os tarabaenses. Estou na casa da minha cunhada, a Sandra, irmã da minha esposa, logicamente. E eu estou subindo o drone e passando aqui no finalzinho do Jardim Bela Vista, onde ela mora. Lá na frente, lá naqueles eucaliptos lá, eu colhi muito amendoim, pessoal, quando eu era criança. Oh, meu Deus, que saudade. À direita é o sítio do senhor Canechimba, que com certeza deve estar agora os filhos cuidando, né? Porque faz muitos anos que eu não vim para esses lados, mas eu creio que ele já é falecido. Com certeza já é falecido, né? Eu já era bem de idade quando eu era jovem, né? Hoje eu já estou com 60 e poucos anos, então. E aqui, ó, à esquerda, vai para aquela matinha. Ali tinha um sítio do nosso querido Kakihara, onde eu vinha quando criança. Hoje eu posso falar, né? É até uma vergonha, mas o que eu posso fazer? Vinha pegar caqui. Entrava aqui pelo fundo. Moleque, não tem jeito, hein? Vinha afilar caqui do homem. Virando aqui para a esquerda, nós estamos agora então vendo como o Tarabai cresceu. Meu Deus do céu! Eu fiquei admirado quando cheguei aqui. Gente, fiquei muito feliz de ver como a minha cidade cresceu. Pena que é uma cidade ainda bem interiorana, o emprego é muito pouco, né? Então eu tive que ir embora com a minha família para a gente ganhar o pão de cada dia numa condição melhor, né? Acabei mudando, Deus me abençoou grandemente a minha mudança para outra cidade, mas eu não posso esquecer das minhas raízes. Eu até estava conversando com Madalena esses dias sobre os amigos queridos que Deus já levou, e não foram poucos, hein? Não foram poucos. E estou vivo ainda pela graça de Deus. Vocês que estão vendo o vídeo também podem se alegrar, porque estamos ainda nessa dimensão, mas enquanto muitos queridos nossos foram embora, gente, foram embora. Que Deus os guarde e os tenha num ótimo lugar, não é verdade? Agora eu vou retornar para cá novamente. Estou indo em direção à casa da minha cunhada outra vez. E lá na frente, bem lá na frente mesmo, é que praticamente começa o Tarabai antigo. Nós estamos agora nessa parte mais nova da cidade. Olha lá, a Madalena saiu lá fora. Tá olhando para onde eu não sei. Tá procurando o drone, com certeza. Achou! Agora ela viu o drone. Muito bem, é isso aí.